gente, bom dia, tudo bem com vocês? Hoje amanhecendo o dia mais quentinho aqui, graças a Deus. Aqui agora tá 21 graus hoje, tá melhor que ontem. Ontem nós terminamos o dia com 15 graus, então foi bem frio, mas hoje tá de sol, tá mais, bem mais gostoso. Vamos ver o que que nós vamos conseguir fazer hoje para mostrar para vocês aqui no vídeo. Eu vou tentar, né, eu e a mamãe, ver o que que a gente faz com o feijão ali, se a gente consegue, debulhar, né, tirar das vagens lá. Vamos continuar fazendo doce de limão e continuem aí com a gente. Muito obrigada por estar com a gente aqui. Tenham todos um bom dia, né? Vamos agradecer a Deus por esse dia maravilhoso, né? E continuar com a paz e a bênção de Deus, nosso Senhor Jesus. E vamos tomar um cafezinho aqui, que tá uma delícia. Gente, você se lembra que eu tinha feito uma experiência lá de transformar o mamão macho em fêmea? Ó, eu fiz aqui, ó, cortei, né, a parte de cima, coloquei um pauzinho e secou. Não nasceu o broto lá dentro. Aí nasceu o broto lateral, ó. Aqui tá nascendo brotinho. Aí já tá grandinho. Vamos ver se quando forem nascer os mamões, se os mamões vão vir fêmea mesmo, né? O que dá mamão? Vamos ver. Estamos aqui esperando para ver o resultado. Meu limãozinho Tahiti tá bonitinho aqui, mas agora nessa época a gente sabe que eles não desenvolvem muito, né? Tem que esperar a época da chuva mesmo para eles começarem a desenvolver, né? Brotar. Mas tá bonitinho aqui, a gente tá aguando.
Gente, ó, nós vamos deixar o feijão secando aqui no sol, né? Na hora que estiver bem sequinho, aí a gente vai tentar bater aqui para debulhar. Aqui tem duas espécies, ó. Tem um roxinho, ó, e um que não é roxo, né? Que é mais clarinho, begezinho. Mas se a gente for tirar o grãozinho daqui, ó, quer ver? Ó, o grão desse é igual o grão desse, ó. Não tem diferença. Eu pensei que ele fosse rajadinho, ó. Não é. Tudo igual, ó. Vamos esperar ele secar aqui agora, né? Solzinho hoje tá quente, tá bom de secar feijão. Gente, o limão segue aqui, ó. Nós estamos trocando a água. Ontem nós trocamos umas 3, 4 vezes, a mamãe trocou. Hoje vai trocar de novo, mas a água ainda tá amargando. Vamos continuar trocando a água dele. Olha quem veio nos visitar. Dona Siriema. Siriema do Mato Grosso. Aqui é Siriema do Triângulo Mineiro. Ela vai comer as comidinhas. Só que ela tá na sombra, não dá pra ver direito, que dó. Toda hora elas aparecem aqui pra comer a comidinha junto com a gente. Na nossa frente, ó. Gente, eu ganhei uma uva temporona da minha tia, que lá na casa dela a uva produziu agora no meio do ano e não é a época adequada para ela estar mais docinha, né? Porque a época dela mesmo é novembro, dezembro. Então ela me deu, né, uma quantidade grande aqui. Nós já chupamos um pouco e sobrou um pouco também. E aí agora eu vou mostrar para vocês como é que faz um suco de uva. Você sabe que a uva fermenta, né? Eu experimentei fazer. O suco batendo no liquidificador, pus a uva no liquidificador, água e bati. Aí nós estamos na hora do almoço, coloquei na geladeira. Aí a gente foi tomar o suco à tarde, aí ele já tava com aquele gostinho meio que fermentado, sabe? Então não ficou bom, meio azedo. Então eu vou ensinar para vocês como é que a gente faz o suco de uva, né? Para ficar mais tempo, para a gente consumir mais tempo. E pode também gelar. Para você usar, né? Eu vou fazer ele um pouquinho mais grosso para eu congelar e usar depois. Porque uva é muito bom, né, para saúde. Então, primeiro eu debulhei as uvas, né? Tirei dos cachinhos, lavei bastante, coloquei aqui na vasilha. Agora eu vou dar uma amassada nela. Amassar bastante aqui. Ó, agora que a uva tá amassadinha aqui, eu vou colocar numa panela e vou colocar um copo de açúcar. Um pouco de açúcar. O açúcar é a gosto. E vou colocar também um copo de água. E vou deixar ferver aqui por uns 5 minutinhos. Ó, já tem uns 5 minutinhos. Depois que começou a ferver, eu deixei uns 5 minutinhos. E já ferveu aqui, eu vou desligar a panela e vou deixar esfriar. Então, agora vai esfriar e depois de frio eu vou falar para vocês o que que eu vou fazer. Gente, botou um cheiro bom de uva que vocês não imaginam. Gente, enquanto isso, o Toquinho tá aqui, ó, vigiando o nosso feijão, né, Toquinho? Você tá vigiando o feijão, Toquinho? Tá? Hein? Nosso feijão tá aqui secando, ó. Tem que pôr ele lá no sol agora que o sol já fugiu aqui. Gente, agora meu suco já esfriou aqui. Agora eu vou bater. Vou bater um pouco aqui. Gente, olha a consistência disso. Ficou muito grosso, né? Que era muita uva. Ficou bem concentrado mesmo. Agora eu vou coar aqui. Para tirar aquelas partes que, né, nós não vamos usar, né?
Gente, olha aqui como é que ficou esse suco. Meu Deus do céu, ele tá bem grosso, ó. Eu vou colocar aqui, vou experimentar para ver como que ficou. E a gente pode guardar assim e pode também congelar, né? Deixar congeladinho e ir usando devagar. Ficou muito. Olha que belezura isso aqui, gente. Que delícia. Façam que vocês vão gostar. Que você tá querendo, hein? Que você tá querendo? Tá querendo carinho? Ih, gente. E assim chegamos ao final de mais um vlog aqui para vocês. Já está de tardezinho, o sol já está se pondo. Hoje eu dei uma arrumadinha lá na casa, lavei os banheiros, arrumei tudo lá para dentro. Fiz de uva, né? Que eu mostrei aí para vocês. Colhi algumas coisas, mexi na horta um pouquinho e assim o dia se vai, né? Mas olha lá, tem uma arara ali, ó. Ó, a arara voou, ela tá ali atrás. Ó, queria mostrar para vocês, mas ela voou antes de eu filmar aqui para vocês. Vocês tenham uma noite abençoada. Que vocês fiquem bem, é que todos fiquem na paz de Deus. Um abraço e muito obrigada por estarem aqui comigo. No mais, um abraço, um beijo e até o próximo vídeo. Tchau, fiquem com Deus.